não sei o quê. Quem? Esse é o Hélio. Eu também não discuti, não. Bora. Eu queria chegar em Narratuba. Eu não queria pegar sol. Já tava preparado pra tudo. Então, uma camisa da Shimano no AliExpress. Pensa numa camisa só. Uma camisa azul, maia fria, Shimano. Por causa de banho, não. Aí vem pra cá é por causa de banho.
Baixa, não pensa em botar a dona Jojó pra aprender, né? Ela tá tirando carteira, pô. Tá, né? Tá. Vem? Ah, tá. Tá tirando carteira.